Fala aí, gente! Eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui um vídeo diferente. Dessa vez eu vou apresentar a vocês um possível novo tema pro canal, que será Jovens Titãs. Escutar a minha história. É assim, lembra daquele vídeo que eu fiz falando como eu virei fã de Ben 10? Bom, nos comentários, né, um cara escreveu que ele assistia Ben 10 e era viciado que nem eu, né? E também era viciado em Jovens Titãs. E tipo, eu também era, né, viciado em Ben 10 e Jovens Titãs. Os dois são o meu desenho preferido até hoje, né? Aí, né, eu comentei isso aí pra ele, né? Aí ele disse que eu poderia fazer vídeo sobre Jovens Titãs, já que era o meu segundo desenho preferido, né? Então, hoje eu tô querendo trazer, né? Na verdade, eu tô querendo trazer faz muito tempo, né? Mas, sei lá, é que eu tava mais focado em Ben 10, né? Aí, tava sem devido, mas agora eu acho que dá certo, né? Eu acho que dá certo, tipo, fazer Jovens Titãs contra Ben 10, né? Algum personagem contra Ben 10, então... Vamos lá, né? Vamos falar de Jovens Titãs hoje e já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, Jovens Titãs é um pseudo-anime, ou seja, ele é um desenho só com características de anime, né? Dos animes, né? Desenho do Japão, né? Todo mundo sabe. Aí, o Jovens Titãs é uma criação da DC Comics, mas passava no Cartoon Network, né? Em 2003. E, tipo, conta a história de 5 super-heróis, né? Uma equipe de 5 super-heróis. Robin, o antigo parceiro do Batman, que agora é líder dos Jovens Titãs. Estelar, a princesa alienígena do planeta Tamaran, que é bem forte ela. Ravenna, a filha de um demônio intergaláctico, Trigon, né? Ela usa magia negra. O Cyborg, metade homem, metade... robô, que quando ele era criança, ele sofreu um acidente que fez com que várias das suas partes do corpo fossem substituídas por parte de robô, né? Ele carrega consigo mesmo uma tecnologia de ponta. E Mutano, meu preferido, o garoto verde que se transforma em animais. Os 5 eram super-heróis que viviam numa torre, né? A Torre Titã, em forma de T, e salvavam a cidade dos vilões, né? Entre eles tinham vários, tipo Slade, Irmão Sangue, tinha também aquele mágico lá, tem um maluco do controle que era muito legal ele. Até tem um episódio que ele leva os titãs para o mundo da televisão, né? Muito legal esse episódio. E entre outros, né? Aí tem 5 temporadas, né? No qual a primeira fala, tipo... Tipo, é o Slade, né? O Slade querendo lutar contra os titãs, né? Ele chama o quinteto infernal, né? Pra poder atazanar a vida dele, né? E até ele manipula o Robin, né? Pra ser aprendiz dele. E na segunda temporada tem a Terra, né? Que ela... primeiramente ela se une aos titãs, mas depois ela trai eles e se une ao Slade, né? Ela tem poder de controlar a Terra e... variações dela, né? E foi muito legal, tipo, ela tinha meio que um romance com o Mutano lá, né? Ele queria trazer ela de volta e tipo, o Jovem Titãs era muito... tinha uma história muito boa, né? Lutas, ação muito massa e até era meio sombrio, né? Tinha várias coisas que eram sombrias na série. A terceira temporada foi focada, tipo, no Irmão Sangue, né? Que queria pegar a tecnologia do Cyborg, né? Que, tipo, o Cyborg era aprendiz dele, né? No começo. Mas depois que ele descobriu que ele era um vilãozão mal, aí ele saiu, né? Virou super-herói. A quarta temporada é focada na Ravenna, né? Que o pai dela queria ir aparecer lá, né? Pra trazer caos na Terra. Tem uma profecia lá. Ele derrotar o pai dela. Ela teve um especial de 3 episódios. Foi muito massa. Será esses 3 episódios foram um dos melhores de toda a série. E por último, a quinta temporada, né, que é a aparição da Irmandade Negra, né, uma inimiga da antiga equipe do Mutano, né. Aí eles aparecem lá, né, que o comandante deles é o Cérebro lá, né. Aí nessa quinta, todas essas 5 temporadas foram muito legais, né, principalmente a última, né, que tipo, eles passaram meses lutando contra a Irmandade Negra. E no final teve um especial de 3 episódios, né, que chamaram todos os titãs, todos os heróis, né, pra poder derrotar a Irmandade Negra. E depois, né, teve um último episódio, né, que
Esse episódio é assim, era o último episódio, era pra ser o melhor, né? Mas não, por quê? Porque, tipo, apareceu a Terra lá na Terra, depois de muito tempo reapareceu lá, só que ela não tinha mais os poderes dela e ela não lembrava do Mutano. O Mutano, o melhor amigo dela, ela não lembrava dele. Aí, tipo, ele pensava que era o Slade, tinha feito alguma coisa com ela, mas ele dizia que não era essas coisas, mas tava na cara que foi ele, né? Aí foi nisso, né? Tipo, o Mutano tentando descobrir o que fica aconteceu e no final não descobriu, né? Aí foi se unir com os outros titãs e terminou, né? Apareceu tipo uma luz assim e terminou o episódio. E tipo, terminou muito completo. A gente nunca vai saber o que aconteceu com a Terra e nada, né? Aí tipo assim, eles meio que cancelaram a série, né? Não sei o motivo, mas cancelaram. Aí a Cartoon Network prometeu que ia fazer uma continuação, né? Para os Jovens Titãs, mas aí passaram-se 10 anos após o término da série e eles criaram isso. Jovens Titãs em Ação, um desenho completamente nada a ver com Jovens Titãs, os outros Jovens Titãs, né? Um negócio sem nexo, sem graça, né? Pra criança mesmo, e tipo, é pior que o Ben 10 Reboot, né? Ben 10 Reboot até é legalzinho, né? Principalmente nesse final de temporada, né? Mas Jovens Titãs em Ação, né? Não tem nada a ver isso ali. Mas tem outras coisas, né? Jovens Titãs, por exemplo, tem. Eles estão querendo fazer uma série, assim, série live action de Jovens Titãs. Também tem dois filmes, né? Que é o Jovens Titãs vs Liga da Justiça e Jovens Titãs Contrato de Justiça. São muito bons, né? São ligados, meio que ligados à série, 2003, né? Mas, tipo, seria muito legal se tivesse uma continuação, né? Saber o que aconteceu lá e tudo. Ser muito massa e trazer muita nostalgia para quem assistia no SBT, né? Acompanhava lá. Muita gente ia gostar. E é esse desenho que eu quero trazer como novo tema do canal, né? Assim, como sempre, né? Vai ser só um dos temas, né? Porque eu tenho vários já, né? Mas o principal vai ser Ben 10. Eu posso até fazer vídeos tipo falando sobre Ben 10, Jovens Titãs, Batalha, né? Dos heróis lá e tudo. Ia ser bem legal, né? Se vocês concordarem, eu trazer essa série esse desenho para aqui como novo tema do canal. Então coloca aí nos comentários hashtag Jovens Titãs no canal Daniel Leite. E é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, né? Foi o pedido de um inscrito, então valeu aí, cara. Seu nome vai estar aqui aparecendo na tela. Deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe com seus amigos, acione os favoritos e ative o sininho abaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso, falou e tchau!